uma certa forma, procura levar o ouvinte a uma percepção do sagrado. Entretanto, não seria o sagrado sob o ponto de vista religioso, mas o espaço sagrado que existe dentro de nós, sob o ponto de vista e sob a ótica espiritual. Infinito, esse novo álbum, procura traduzir isso nas camadas de som, nos arranjos e nas músicas que foram selecionadas ao longo dos últimos 3 anos. Venho trabalhando, tocando ao vivo e o resultado vai estar presente nesse disco. Através dos sintetizadores, dos teclados, do piano, dos vários timbres, criar um universo sonoro e atmosferas sonoras que possam conduzir o ouvinte a essa percepção da música como um cenário.